Os sons produzidos com obstáculos interpostos à corrente de ar que vem dos pulmões chamam-se consoantes, em contraste com aqueles que são produzidos durante a passagem livre do ar, que são as vogais. Assoantes são sons que possuem pouco ou pequeno ruído ao serem pronunciadas. Uh. In. Um. Um. As vogais são sons que possuem passagem livre do ar. A E E I O, o. U as consoantes são sons produzidos com obstáculos interpostos à corrente de ar que vem dos pulmões. Duh. Duh. T as consoantes se dividem em labiais, em que os dois lábios produzem um obstáculo para a passagem do ar. M P. P. P U Lábio Dentais, em que os lábios e os dentes superiores são obstáculo para a passagem do ar F velo em que a língua e os dentes superiores são obstáculos para a passagem do ar. alveolares, em que a língua e o alvéolos dos dentes são obstáculos para a passagem do ar. N d z l palatais em que o dorso da língua e o céu da boca são obstáculos para a passagem do ar x G. velares, em que a parte superior da língua e o palato mole são obstáculos para a passagem do ar. k, g, H. vibrantes vibram no aparelho fonador. exemplo r, r. laterais Vibam na passagem lateral da boca. Um exemplo: L.